e a melancolia de povoar o coração, e tudo de causar aborrecimento, clama por mim. Eu sou a alegria que te insufla um alento novo, que te faz conhecer os encantos do teu mundo interior. Aleluia! Quando a um se conhecerem os ideais mais belos e te sentires no auge do desespero, apela para mim. Eu sou a esperança que te robustece a fé e acalenta os sonhos. Quando a impiedade se recusar a revelar-te as faltas e experimentares a dureza do coração humano, procura-me. Eu sou o perdão que te levanta o ânimo e promove a reabilitação do teu espírito. Quando duvidares de tudo, até de tuas próprias convicções, e o ceticismo te avassalar a alma, recorre a mim. Eu sou a crença que te inunda de luz do entendimento e te reabilita para a conquista da felicidade. Quando já não provares a sublimidade de uma visão sincera e te desvires dos sentimentos dos seus semelhantes, antes aproxima-te de mim. Eu sou a resignação que te ensina a olvidar a ingratidão dos homens e a esquecer a incompreensão do mundo. Quando enfim quiseres saber quem sou, pergunta ao riacho que murmura, ao pássaro que canta, à flor que desabrocha, à estrela que cintila, ao moço que espera, ao velho que recorda. Eu sou a dinâmica da vida, a harmonia da natureza. Chame-me amor, o remédio para todos os males que te atormentam, o espírito. Estende-me, pois, tua mão, ó alma, filha da minha alma, e eu te conduzirei numa sequência de êxtases e deslumbramentos às serenas mansões do infinito, sob a luz brilhante da eternidade. Eu sou o primogênito de Deus, o Alfa e o Ômega, o começo e o fim, a estrela resplandecente da manhã. Meu Pai e eu somos uma só coisa. Eu sou a luz do mundo, a verdade e a vida. Eu sou o caminho. Ninguém vem ao meu Pai senão por mim. Antes de ser crucificado, disse: pela minha voz, o meu rebanho me reconhecerá. Voltei como havia prometido, para no cumprimento das Escrituras, julgar a humanidade e instituir na terra o reino de meu Pai, Senhor e Deus, formalizado pelas ouças. As ouças é minha nova e única igreja, a formação de um só rebanho, um só pastor. Sou Adão, que reencarnei com Noé, Abraão, Moisés, David, etc. Depois como Jesus e agora como INRI. INRI é meu novo nome. INRI é o nome que o meu Pai, que paguei com meu sangue na cruz. I-N-R-I. INRI, o nome que Pilatos escreveu acima de minha cabeça quando eu agonizava na cruz, quando cuspia no meu rosto, quando me humilhava, quando se cumpriam nas Escrituras. INRI é o nome que custou o preço do sangue. Guardai-o em vossas cabeças e sereis fortes e felizes, meus filhos. Meu coração bate forte de amor por todos vós. Eu sou o libertador. Voltei a este mundo para libertar o meu povo. Porque eu não vou falar.
sem restrições. Em Cristo. Segundo como está na Bíblia. É ver. Poxa, não presta atenção. Você oferece a outra? Eu queria responder a pergunta. É o seguinte, eu vou não só responder o que ele fez, como vou explicar o significado. O significado do que eu disse quando disse que se alguém te ferir a face direita, dele também a outra. É porque se alguém bater no teu rosto, no lado direito, fica com metade dos seus pecados. E daí se tu der a outra, ele vai ficar com o restante. Esse é o significado. Na atual conjuntura, ainda respondendo a pergunta dele, se eu der qualquer lado da minha face para mim, para alguém bater neste século, então inevitavelmente ficarei sem face, porque o ser humano neste século está muito propenso à violência. Então eu explico o que eu ensinei há 2000 anos, mas quero deixar bem claro que para os tempos atuais não dá certo dar outra face, porque se der outra face, eles se colocam aqui na porta. Mas se não fosse, não tivesse condições, não poderia continuar.